Grupo Junino Lenha na Fogueira reside no município de Senador Sá, interior do estado do Ceará. Se deu início no ano de 2005, tendo como idealizador o professor Felipe Martins, que está à frente do grupo desde 2007. É um projeto de bastante importância para o município, pois tem como principais objetivos transformar crianças e adolescentes em cidadãos exemplares, ensinando valores e os afastando cada vez mais da zona de risco, que está crescendo a cada dia em nosso município. Tem muito apoio local, o grupo se vira como pode, sempre com muitas dificuldades, mas nunca desistem de seus sonhos. Bom, eu comecei a fazer parte da Lenha na Fogueira ano passado, mas já admirava ela de muitos e muitos anos, desde quando ela começou. Aí, quando foi ano passado, eu tive o privilégio de realizar esse sonho. Ela me ajudou muito a me tornar uma pessoa melhor como cidadã e também como aluno, já que os monitores têm muita cobrança para que eu continue no padrão de estudos que eu sempre tive. Eu gosto da Lenha na Fogueira, das viagens, brincadeiras, e com ela aprendi a ter mais responsabilidade, a dedicar mais às coisas que eu me comprometi em fazer. E espero que essa família dure por muitos anos e que eu faça parte desse projeto também por muitos e muitos anos. Desde pequeno sempre gostei de ver as danças, as apresentações. E hoje tive a oportunidade esse ano tive a oportunidade de participar do projeto Lenha na Fogueira. E eu tive que melhorar na escola, em casa, mas para mim assim, é muito gratificante e é enriquecedor assim pra gente como cidadão. Bom, meu nome é Joana Dark, eu sou mãe de um dos integrantes da Junino Lenha na Fogueira. Meu filho participa já faz um tempinho e eu, como mãe, já faço parte da família também, porque a gente ajuda no que pode, porque a gente mora numa cidade pequena, que a gente não tem ajuda pra roupa, pra esse tipo de coisa. Então, quando é na época das festas do Sexta Junino, a gente passa muito sufoco. Os pais dos participantes querem ajudar, mas as condições também não ajudam na medida que pode. E eu acho assim que o professor Felipe é uma pessoa que, não só ele, mas como Tiago, Daiane, todos eles são as pessoas que merecem nossos parabéns, porque eles batalham, eles procuram de todas as formas ajuda para a família Lenha na Fogueira. Já tenho um filho que participa há um tempo, agora tenho outro que já vai entrar, próximo ano ele já vai começar também. E tenho uma pequena de 6 anos que o sonho dela, porque ela me acompanha nos ensaios, ela me acompanha quando eles vão dançar e se apresentar. Então, o que ela vê que é uma coisa boa. Então, ela só tem 6 anos e ela já diz: mãe, no futuro eu sou da lenha. No futuro eu vou dançar na lenha. Ela já diz assim: mãe, eu já sou da lenha, né, mãe? Eu já sou da lenha. Então, eu acho que devido a ela ter só 6 anos e ela vê que nos ensaios, eu levo ela para os ensaios, eu levo ela para as participações deles, e dela ver que aquilo ali é um grupo unido, eles são um grupo muito unido, então dela ver que eles são unidos, que eles são participativos em tudo, então ela só tem 6 anos e ela já entende que ali ela quer participar daquilo ali também. Então, por isso, eu só tenho a agradecer ao professor Felipe pelos meus filhos participarem da Junino Lenha na Fogueira, e eu acho que todos os pais concordam comigo, que é um trabalho muito bem organizado, apesar dele não ter o apoio de muita gente, mas é um trabalho muito bem organizado.
tudo que eles constroem para ter a participação, para quando no dia da apresentação tá tudo ok, eles montam um painel, eles mesmos é quem fazem painel, que fazem tudo, gente. Então eu acho o trabalho dele muito bonito e eu dou os parabéns por ele ter essa paciência toda e lutar com muitos jovens. Eu sei que não é brincadeira. Então, eu só tenho a agradecer ele pelos meus filhos participarem do grupo dele e eu também, como mãe, fazer parte dessa família, que eu já me sinto parte da família Lenha na Figueira e provavelmente no futuro a minha pequena de 6 anos também vai fazer parte. Então, eu só tenho a agradecer a ele e desejar que dê tudo certo e que no próximo ano a gente não passe sufoco como a gente tem passado nos anos anteriores. Então, é isso. Essa história de amor vai se eternizar. Muito mais que tradição. Somos iluminados e a festa é sua. Olá, me chamo Daiane, faço parte da Junina Lenha na Figueira desde 2008. Para mim é um projeto muito gratificante, porque eu cresci tanto como pessoa como cidadã. Entrei como aluna e com o meu desenvolvimento, hoje eu sou monitora do projeto. E aos novos alunos que vão entrando, eu vou ensinando, vou incentivando, vou aprendendo junto com eles e ensino tudo que eu aprendi nesse tempo todo do projeto. É um projeto muito bem visto na nossa cidade, porque tira os jovens da zona de risco e é uma forma de diversão. A nossa cidade é bem pequena e a cultura não é muito valorizada. Então, quando os nossos trabalhos começam, é a forma da gente se reunir, se divertir realmente e focar no nosso projeto. E um grande sonho nosso é poder mostrar o nosso talento, o nosso trabalho para outras cidades, outras regiões, e essa ajuda é de extrema importância para a realização do nosso sonho. O pai feliz, vamos mais pouco desse nosso então? Vamos sim, compadre. E esse para o povo que acha que dançar São João é uma perdição. É sim, compadre. Tudo que fazer vai com emoção. Tem muito